Fala, torcida do Fogão, fala galera, fala meu amigo e minha amiga botafoguense. Nós não temos vídeo hoje não, não tem pauta. Eu não consigo editar um vídeo, eu não consigo pensar num vídeo nesse momento, sabe por quê? Porque você deve ter escutado hoje na rua. Tá feliz, hein, Fogão? Oi, chegou o momento. E vai ser campeão. Caramba, vocês destruíram os porcos hoje. Esse é o sentimento de toda pessoa que não é botafoguense. Mas o sentimento do botafoguense é outro. É assim. Eu não consigo dormir. Que felicidade. Esse meu time me dá orgulho. Chegou o nosso momento. Sábado tem o maior dia da história do Botafogo. E semana que vem nós podemos ser campeões brasileiros. Eu vim aqui só para dizer para vocês, desfrutem desse momento. Parece até aquele adolescente que está flertando, que está desenrolando, que está chavecando, que está tentando aquela mina, aquela menina, aquela gatinha, aquele pessoal, aquela situação, e fica naquele pré-jogo. Olhares, quando a pessoa se aproxima, o coração acelera, WhatsApp, Instagram, fica nervoso só de ouvir o nome. É o botafoguense com o título brasileiro e com o título da Libertadores. Nem isso, eu acho que é o botafoguense com o momento maravilhoso que ele está vendo que está se aproximando. Chegou o momento do Botafogo, por isso que o Matheus Martins falou. É tempo de Botafogo, porque é tempo de Botafogo, gente. O Botafogo hoje é o clube mais falado do Brasil e com autoridade. E não é soberba, pô. Chegou o nosso momento, cara. Ou vocês acham que o Botafogo ia ficar tomando pancada, atrás de pancada o tempo todo? Não. Chegou o nosso momento. Cara, olhem os vídeos em Buenos Aires. Olhem os vídeos dos botafoguenses ontem. É uma felicidade guardada há anos. Claro que vai ter aquele botafoguense. Calma. Não ganhou nada ainda. Pô, mas vai deixar para ser feliz só quando ganhar o título? Vou falar mais uma vez, desfrutem desse momento alvinegro. A ansiedade está batendo na porta da gente. Está faltando 4 dias para a final da Libertadores. Pô, os torcedores do Galo também devem estar ansiosos. Por que que a gente não pode estar ansioso, não pode estar feliz? Viva esse Botafogo. Você viveu um Botafogo horroroso. Agora viva esse novo Botafogo. Sim. Foco, pés no chão, objetivo nas taças tem que partir dos jogadores. A gente tem que empurrar, incentivar e comemorar esse momento alvinegro. Beleza? Mais uma vez, é tempo de Botafogo. Amigos, nossa live hoje às 6h45. Às 18h45 estejam aqui. Vamos falar muito do Botafogo. Antes de sair, deixe teu like, deixe tua inscrição. Grande abraço. Saudações alvinegras e ó, fui! Valeu, galera!